Então agora, o som dos corais, certo? Só que o som dos corais numa versão em que a gente aqui, a galera que tá aqui, a galera que tá assistindo aí, é hora de ligar o foda-se. É um botão que a gente tem, que a gente não se importa com mais porra nenhuma, tá ligado? A gente faz só o que a gente gosta, só o que a gente quer, só o que nos dá prazer, certo? E a gente conta com o foda-se de vocês aí também. Você de casa que segue ele, tá foda-se, grite também, fica à vontade. É o seguinte, ó, a gente vai ensinar então. Vamos ensinar primeiro, assim, ó. Com as roupas de Jorge, para que meus inimigos tenham pés e não me alcancem, para que meus inimigos tenham mãos e não me toquem, e nem pensamento eles possam me fazer o mal. Eu disse, nem pensamento eles possam me fazer o mal. Obrigado.